A Ecobarreira, essa estrutura entre as avenidas Edivaldo Pereira Paiva e a Borges de Medeiros, contribui há quase 3 anos para a despoluição do Lago Guaíba. As empresas SafeWeb, responsável pelo projeto, e a Braskem divulgaram nessa quarta-feira o resultado da análise dos materiais coletados no Arroio Dilúvio. Até hoje, cerca de 480 toneladas de resíduos foram recolhidas. Os dejetos eram levados para aterros, mas desde o início a ideia era viabilizar a reutilização do material, até então considerado contaminado pela prefeitura. O estudo mostrou que o risco dos resíduos da ecobarreira são os mesmos daqueles já recebidos nas unidades de reciclagem. Dá para dizer que os resultados são promissores, são muito bons, e a gente vai conseguir reutilizar o lixo, vai enviar ele para uma área de reciclagem que ele vai gerar renda e vai gerar impacto positivo em sociedades e em pessoas que vivem desse tipo de material, né? Esse material agora, por 3 meses, será enviado para a unidade de triagem lá da Lomba do Pinheiro, que é a UTC. Eles, que são especialistas em triagem de materiais, vão fazer a triagem desse material, separando o que tem valor econômico, para definir a viabilidade desse material ser efetivamente reciclado. Os 3 meses são o período de avaliação dessa nova fase do projeto. A estimativa é de que quase 5 toneladas por ano sejam potencialmente recicláveis. Com isso, a unidade recicladora pode ter acréscimo de 4% no volume de materiais recebidos, cerca de R$ 3.000 de ganho. Conforme a SafeWeb, desde a implantação, a quantidade de lixo encontrada na barreira não diminuiu. Para o secretário do Meio Ambiente, ainda são necessárias campanhas de conscientização. As pessoas compreendam a importância disso, façam a triagem na origem, que é dentro de suas casas, e coloquem à disposição da coleta seletiva o que é reciclável.